É muito queridão também. Amo demais. Cara que sabe todos os meus podres e ainda assim me ama. Sabe da pior versão do pastor antes, o pastor Bruno sabe. E apesar disso, ele ainda acredita em mim. Não é loucura? É loucura, não é não? Amém. Queridos, eu queria conversar com vocês rapidamente sobre propósito. O propósito da nossa igreja. Propósito da Paz Church. E eu vou fazer um pouco diferente do culto anterior. Eu vou começar lembrando de uma historinha que eu experimentei lá em São Paulo, em uma das nossas viagens lá na conferência. E a gente estava naquele ambiente, uma atmosfera tão maravilhosa. E quando a gente estava voltando para o hotel, depois de um dia todo de muitas ministrações, a gente pegou um Uber e eu vinha conversando com esse Uber. E eu perguntei se ele participava de alguma igreja. E ele disse que era católico. Só que ele era um católico não praticante. Vocês já ouviram isso? Um evangélico não praticante? Um católico não praticante? E aí, na hora, Deus me direcionou para fazer uma analogia. E eu perguntei, eu já sabia com que ele trabalhava, mas eu perguntei, me diga uma coisa, você trabalha com o quê? Ele disse, eu sou Uber. Me diga uma coisa, imagine que alguém chega na sua casa, você está deitado em uma rede, e ela pergunta, com que você trabalha? E você diz, eu sou Uber. E ela olha e diz, como assim? Eu te vejo sempre aqui deitado. Não, mas é porque eu sou Uber não praticante. Talvez você riu porque parece estranho. E de fato é. Quais os resultados que esse Uber não praticante teria na sua atividade profissional? Ele não entendeu o propósito. Assim também nós, como cristãos, seja católico, seja evangélico, quando a gente se permite dizer eu sou evangélico não praticante, com todo amor e carinho, você está fora do propósito. Você não vai experimentar resultado nenhum. Qual que é o propósito da nossa igreja? O que a gente experimenta hoje, fiquei muito honrado com o presente que os nossos pastores nos deram. Reconhecimento. Um reconhecimento. Mas um reconhecimento do quê? Do cumprimento do propósito. Porque o verdadeiro sucesso não é o reconhecimento. Verdadeiro sucesso, pastor Júnior, sabe o que é? É você ir lá abrir a porta da igreja. Você ir pegar um irmão para levar para a célula. É você abrir mão de prazeres em prol de ser um representante de Deus aqui na terra, um embaixador de Deus aqui na terra. O sucesso, por exemplo, não é você se formar. O sucesso é você passar no Enem. Você ir para a escola todo dia, para a faculdade todo dia. Se dedicar para ser aprovado em cada uma das disciplinas. Isso é que é sucesso. Como um iceberg, você vê a pontinha do iceberg, aquilo ali não é nada. A estrutura do iceberg está no oculto. E uma vida sem propósito, meu Deus, é uma vida medíocre.
E eu quero ler uma parábola que Jesus trouxe. Quando ele faz uma analogia do reino de Deus a uma semente. Diz assim em Marcos capítulo 4. Disse ainda, o reino de Deus é assim como se um homem lançasse a semente à terra, depois dormisse e levantasse de noite e de dia, e a semente germinasse e crescesse, não sabendo ele como. A terra por si mesma frutifica, primeiro a erva, depois a espiga, e por fim o grão cheio na espiga. Uma vida com propósito, ela se submete a processos. Só quem tem revelação do propósito para suportar os processos. Por que que muitos desistem? Porque não suportaram o processo. Talvez porque negligenciaram no propósito. Você está aqui hoje focado onde? Na eternidade? Você sabe que existe um caminho para a eternidade. E as suas atitudes hoje, estão te levando a esse caminho? Sabe, quando nós temos esse propósito, que é um dos primeiros propósitos da nossa igreja, agradar e glorificar a Deus, isso não tem a ver com religião. Isso tem a ver com você agir de acordo com o propósito. Quando eu conheci o Muca, ele era um pedreiro top. Ainda é se não fosse as limitações das suas costas. Mas o Muca, eu conheci o Muca, ele construindo a casa dos meus pais em Fortaleza. Com o Muca, eu farriei, eu me embriaguei, fiz coisas que reprovam, que mancham o meu currículo. Assim eu vivi com o Muca. Ele era ferreiro, ele que fez todas as armações da estrutura de concreto lá da minha casa, onde eu morava com meu pai. E a gente desenvolveu esse relacionamento. Só que quando foi em 2010, uma igreja que tem como propósito agradar e glorificar a Deus, me deu a oportunidade e o privilégio de conhecer algo transformador. E o pior, sabe o que é? Que eu tinha raiva desse tipo de gente. Mas eles não desistiram, eles perseveraram. E eu fui a uma célula, depois fui à igreja, aceitei a Jesus, comecei a viver um processo de transformação junto com a minha esposa, com a minha família. E em 2014, eu mudei para Itapipoca. Isso foi em 2010 que eu conheci a Jesus. Em 2014, eu mudei com a Rose. E sabe quem construiu a nossa casa aqui em Itapipoca? Alguém se permite chutar? O Muca. O Muca. Você vai entender. E ali naquela revelação de que nós temos que ter uma vida de agradar e glorificar a Deus, eu entendi que eu tinha que evangelizar o Muca. O Muca continuava naquele padrão mundano de muitas farras, adultérios, agressões. O dinheiro que o Muca ganhava sobrava quase nada ou nada para dentro de casa. E o Senhor, manifestando da sua graça, da sua misericórdia, e eu e Rose, nós começamos a investir no Muca. E o Muca construiu a nossa casa de praia, e ali a gente teve mais intenso. O Muca estava debaixo de oração. A irmã Socorro, que já está na glória, a mãe dele, orava demais pelo Muca. Quantos livramentos o Senhor deu para o Muca? E o Muca foi alcançado e começou a viver um processo de transformação. Muca parou de trair a esposa, Muca parou de se embriagar, Muca parou de ser ausente da sua casa. E chegou uma hora que nos discipulados, o Muca, ele em crise, porque a Ana queria mais transformação. E o Muca chegou e disse: Anderson, eu não sei mais o que é que eu faço.
eu já parei de fazer isso, já parei de fazer isso, e ele foi, não cabia nos dedos das mãos a quantidade de coisas que o Senhor direcionou o Muca para abandonar. E eu olhei para o Muca e disse: Muca, cara, se a sua esposa ela está insistindo, é porque deve ter algo que você ainda pode melhorar mais. Nós servimos a um Deus que faz muito além daquilo que a gente pode imaginar. Então, vamos continuar perseverantes. E o Muca, para a glória de Deus, até hoje, está firme nos caminhos de Deus, tem suas fragilidades? Tem. Mas ele continua perseverante. E sabe mais, queridos? O Muca me apresentou a filha dele, a Vitória. A Vitória, hoje, é casada com o Rodrigo. O Rodrigo trabalhou com a gente lá no nosso escritório. O Rodrigo foi um dos primeiros líderes de célula da nossa igreja. Está conosco até hoje. Está aqui o Rodrigão. Rodrigo, fica de pé, meu filho, por favor. Você pode aplaudir ao Senhor pela vida do Rodrigo. E tantos outros. Mas hoje o Rodrigo e a Vitória são casados. E eles têm dois filhos, o Samuel e o Adriel. E eles estão sendo ensinados no caminho que eles devem andar. E eu sei porque eu sei porque eu sei que o Adriel e o Samuel, eles nunca vão bater na esposa deles. Eles nunca vão se permitir entrar nos vícios. Eles nunca vão experimentar adultérios. Sabe por quê? Porque eles estão vivendo o discipulado geracional. É de geração em geração. Vocês estão comigo? Amém? Existe um propósito. Isso aqui não vale nada. Essa estrutura linda não vale nada se não cumprir um propósito. Qual o propósito da nossa igreja? Diga: agradar e glorificar a Deus. Romanos 11, 36. Porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. Glórias, pois, a ele eternamente. Amém. Agora, nós como igreja, qual o nosso posicionamento? A gente só se posiciona se a gente tiver intimidade. Por isso que o nosso segundo propósito como igreja, sabe qual é? Ter profunda intimidade com Deus. Para que você agrade a Deus, você tem que saber qual a vontade dele para a sua vida. Só através da intimidade. Por isso que como igreja, nós queremos crescer não só em quantidade, mas nós queremos crescer de forma saudável. E esse alicerce, essa estrutura que está no oculto, que as pessoas não veem, é exatamente o teu sucesso, que vai gerar um reconhecimento, que vai fazer com que o teu exemplo, a tua atitude, você na condição de um ministro, uma ministra, salte aos olhos das pessoas o desejo de entender por que tu é diferente. João capítulo 15, verso 5. Eu sou a videira e vocês os ramos. Se alguém permanecer em mim e eu permanecer nele, esse dará muito fruto, pois sem mim vocês não podem fazer nada. O grande segredo do sucesso da nossa vida enquanto cristãos é a intimidade. Intimidade com Deus. E quando nós somos íntimos com Ele, a gente fica cada vez mais parecido com Ele. E quanto mais parecido com Jesus você for, mais você vai querer ver pessoas alcançadas. E não somente isso. Pessoas ensinadas, capacitadas. Nós temos aqui tantos líderes, discipuladores, pessoas que tiveram, foram alcançados e não se conformam em não levar isso. No documentário, a Rose falando que ela era... Ainda é a Rose. Queria ver as pessoas sendo alcançadas por essa revelação, as pessoas realmente desfrutando do que o Muca desfrutou e desfruta até hoje, do que eu desfrutei e desfruto até hoje, do que você sabe do que eu estou falando, você sabe o que você fez até aqui, você sabe o quanto Deus tem te amado por tudo que você já fez até aqui e Ele ter te perdoado. Você sabe
Então, esse desejo de transmitir isso para outros queima dentro de nós. Só quem tem revelação do quanto foi amado para transbordar desse amor para as outras pessoas. Amém? Olha o que diz João 13. Novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, que também vos ameis uns aos outros. Nisto conhecerão todos que sois meus discípulos, se tiverdes amor uns aos outros. Diga, uns aos outros. Alguém estava aqui no hashtag uns aos outros? É sobre isso, amém? Aplauda Jesus, aleluia. E aqui a gente entra no nosso terceiro propósito como igreja. Fazer discípulos que façam discípulos no contexto dos life groups, das células. Falar com muito carinho para vocês. Eu e Rose, nós amamos a todos. Mas sabe, o nosso tempo é para quem quer. O nosso tempo é para quem quer. E quem quer, nós vamos admoestar, nós vamos ensinar, nós vamos treinar, nós vamos capacitar, nós vamos enviar como homens e mulheres que têm revelação do seu propósito aqui na Terra. Aqui não tem espaço para evangélico não praticante. Amém? A grande comissão não é uma opção. Às vezes as pessoas olham, rapaz, para pregar ali na Igreja da Paz, deixa eu dizer uma coisa. Aqui não é um ambiente de fazer caridade. Aqui é um ambiente de responsabilidade. Ai, tem que dar oportunidade para fulano, senão ele vai ficar chateado. Pois ele vai ter que lidar com a sua frustração. Amém, queridos? Então diga, eu amo a todos, mas o meu tempo é para quem quer. Amém? Fazer discípulos que têm também a revelação desse chamado de fazer outros discípulos. Nossa liderança veio para Fortaleza em 2005 com um propósito. Nós estamos aqui em Itapipoca com um propósito. Gabriel e Tamara estão lá no Tururu com um propósito. As amizades são uma bênção. Mas a palavra de Deus diz que as más companhias corrompem os bons propósitos. Estamos dirigindo um ônibus, ó. O ônibus tem um destino, sim ou não? Sim. Pessoas entram, pessoas saem. E a nossa grande missão é colocar as pessoas nas cadeiras certas. Isso é forte. E por via de consequência, nós vamos, como igreja, cumprir o propósito de implantar o reino de Deus, principalmente através da plantação de novas igrejas no Ceará, no Brasil e no mundo. A nossa igreja em Itapipoca é resultado desses propósitos. E nós vamos continuar firmes nele. Ninguém está aqui para inventar uma nova roda. Tudo que a gente faz aqui, a gente só reprisa o que a gente aprende com os nossos pastores. Digo, o evangelho é simples. Você não precisa enfeitar. Lembra da sementinha? O reino de Deus é como um homem que lança a sua semente, ele deita, dorme, acorda, e a sementinha se desenvolve. Não precisa enfeitar, não, inventar coisa, não. Amém? E sabe de uma coisa? Nossa liderança tem um alvo. Somos 184 municípios no Ceará. Até 2030, nós queremos uma igreja relevante em cada um desses municípios. Eu falo nós, sabe por quê? Porque isso é um alvo dos nossos pastores. E se é alvo deles, eu estou aqui, ó, submisso a eles. Eu estou debaixo dessa missão. E sabe o que é que está acontecendo? Já está fluindo. A montada, Tururu. Estamos orando por Uruburetama, estamos orando por Miraíma, estamos orando por Trairi. E isso é só o... Quando a gente dá o passo, sabe o que é que acontece?
Deus bota o chão, não é assim que a gente fala? Como que ele faz isso? Acrescentando pessoas preciosas como vocês, que têm revelação desses propósitos. E eu anunciar aqui para vocês em primeira mão, em Tururu, nós ganhamos 3 lotes e 1 loteamento lá para a nossa igreja. Aleluia! Glória a Deus! Assinei o contrato essa semana e mais. O irmão foi muito generoso, doou 3 lotes. Sabe o que é que nós fizemos? Glória a Deus pelos 3 lotes, mas é pequeno. Nós compramos mais 3 lá, em nome de Jesus. Isso é só o começo, queridos. Nós vamos avançar, nós vamos crescer, ninguém vai nos deter. O inferno não vai prevalecer, amém? Vamos ficar de pé para a gente orar ao Senhor, aleluia, glória.